Parlamento Nasional aprova final global orçamento retificativo Tinang Riung Rua Ronulo Resing Rua. Parlamento Nasional quinta legislatura quarta semana né aprova final global proposta orçamento retificativo ao montante bilão e de Resing. Proposta orçamento retificativo né passa o voto a favor Tolunulo Resing né. Contra Ronulo Resinghat, no abstenção Lima. A foi a prova, presidente do Parlamento Nacional, Aniceto Guterres Lopes, russo governo, atu usa orçamento ne, ho cuidado no financiaduni programa ne be apresenta, tamba Parlamento, fo confiança, ho de aprova ona orçamento refere. Justificativo a prova ona, e ho aprovação, né? Aprovação, haturu mos, que significa confiança Parlamento Nacional nian, ba oitavo governo constitucional a tu fosse solução ba problema povo união ou problema estado união. Deseja sucesso e a implementação na gestão no halao execução horidia cabe ba parlamento nacional a tu cumprir nia canar hori fiscaliza implementação orçamento tomak suramutu orçamento inicial ou orçamento retificativo na veita foi aprovado. Primeiro-ministro Tauro Matanruak declara, orçamento retificativo né, governo se for prioridade para o povo, também para o povo mais centro para a atenção. Ida né, ita orienta liu, vai ter a população será. Tu irá no ainda cada, é mais sai centro e tem a atenção. Me vê liu e a fundo para veteranos. Primeiro nia falar com exclusão. E a rua era a fonte da inclusão. A honra tinha sido na be contribuir fulanen, fulanito. Siramos a luz na contribuição. E tal é a razão para excluir Sira, é o processo. Segundo, a criação do fundo Idané torna o Batnebe lá sustentável e insustentável. Também e tal. Fotinha juros de Itelafahe Ossam. Durante a discussão proposta orçamento retificativo, bancada governo e Parlamento Nacional aumenta tam proposta adicional no né, montante orçamento retificativo né, Rossi Bilão Ida Atos Ida Racing, saiba Bilão Ida Atos Rualio. Fátima Pereira, Elio Gaio, GMN.